Na, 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 na. Estou aqui após ouvir a tua voz que me chamava. Claramente dizia meu nome, o meu nome. Andei perdido e fraco, vazio de amor. Sentido já não tinha, só tinha solidão. Solidão. Na, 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 na. Meu coração não sentia mais a tua presença. E a dor que aumentava em mim era a tua ausência. Aqui estou, meu Senhor. Não deveria ir, fui, mas voltei. Mas voltei. Eu voltei para os teus braços. De voltar, é hora de regressar. Eu gostaria de dizer a você que ainda não sabe como fazer isso, basta voltar para o lugar de onde o seu coração tem saudade. Ah, eu tenho saudade daquela época em que eu vivia com os meus amigos. Seus amigos ainda estão lá? Volte. Ah, que saudade que eu tenho de fazer aquela viagem. Faça. Ah, que saudade que eu tenho de ser aquela pessoa alegre. E hoje, a minha vida está tão pesada. Seja alegre, tire este peso. O clipe dessa canção é um barquinho descendo no rio. Com o tempo, a gente percebe que ele não está descendo, ele está subindo o rio. Mas não tem como subir o rio. É apenas uma metáfora para a gente entender que um dia a gente vai. Mas se sentir saudade ou desejo de voltar, que a gente volte, que a gente retorne. Agora, não volte, não retorne para os lugares de solidão. Não, não retorne para os lugares onde você não foi feliz, mas retorne para os lugares que te fazem bem. Volte, volte para os lugares onde você se sente em paz. Volte a visitar aquela pessoa que você foi e que hoje não está sendo. Retorne a ser quem um dia você nasceu para ser. E
quem você foi. Você não está contente com quem você é? Então volte a ser quem você foi. Não tenha medo de voltar. Volte, como esse grito. Quase esguelei, quase fiquei sem voz agora. Eu não sei por que eu fiz essa música desse jeito. Mas eu acho que é para mostrar a dificuldade. Vocês viram a dificuldade que eu tive de alcançar essa nota? Pois é, a mesma dificuldade talvez você tenha de voltar a um lugar que você já visitou e não tem mais acesso. Por que você tem dificuldade de voltar a este lugar? Porque você tem medo de não ser aceito. Porque você tem medo de não conseguir. Mas já falamos sobre decisão. Então decida. Volte a ser quem você foi. Revisite os lugares que te trazem paz, amor, alegria. Volta, vai visitar teu amigo. Volta, vai visitar teu pai. Volta, vai visitar Deus. Volta, retorne. Ah! Você viu? Grito, né? Feio, né? Inclusive, não põe isso. Pelo amor de Deus, que meu Deus, que eu fiz aqui? Mas volte a ser quem você nasceu para ser. Regresse, menino. Ó, Cantinho do Pensamento, muito obrigado. Semana que vem a gente se vê. Tchau, gente. Esse do grito vai ficar da hora, velho. Vai ficar da hora. Eu sei o que eu gritei, não sei mesmo.